Viva a edição de sexta-feira, dia 13 de dezembro de 2021. E hoje me tem um enorme prazer de receber traquinos, onde as pessoas mais falado ali no momento, devido à música que me soltou ali no fundo, minha titio, e onde que as pessoas também que põe nas redes sociais. Traquinos, bom dia. Bom dia, Rádio Cidade, bom dia, Yaman Sová, bom dia, tudo ligado subindo, bom dia, Cabo Verde, Geral. Tudo tranquilo, né? Tudo no passo. Ok, como é que te levou a lançar essa música com essa mensagem ali, traquinos? E música é realidade, mano. É, foi só um observador, um narrador que está atento a coisas que acontecem na sociedade, José. E nós vemos que ele era um assunto pertinente, uma coisa que acontece normal no nosso dia a dia, José. E só relatando. Que ele é uma crítica? E é um chamado de atenção. Então, está falando mais para um chamado de atenção, vamos. E nunca tem legitimidade nenhuma de criticar opções ou estilo de vida que ninguém te leva, você. Então foi só um chamado de atenção para mostrar o quanto que amor ou sentimentos mesmo de verdade se acaba para perder lugar em relação a bens materiais ou que cenas do tipo. Uhum. Yeah. E modo que pessoas reagem a essa música ali? Mano, tem tido feedback espetáculo. Espetáculo mesmo, espetáculo, é tenso, surpreender o próprio. Apesar que antes de lançar a música a gente tinha ideia, uma meta bem encaixava bem, você, mas só para ter ideia, não se está bater 100 mil visualizações numa semana, você. Exato. Que ele é uma presença grande. Uhum. Isso só está mostrando o quanto que pessoas identificam com a mensagem, enquanto que exata aceita, sobretudo, a mensagem que foi passada na música, José. Uhum. Yeah. Mas antes de lançar esse clipe, para onde que você decide fazer aquele post de foto que você flamear junto com o amor de você? É sim, bro. E, antes de lançar aquela foto, ou antes de fazer aquela foto, já tinha mais ou menos uma ideia qualquer conotação que a pessoa está fazendo a um puto, a mim nesse caso, junto com um dia mais grande que a mim, sobretudo um senhor branco, você? Certo. Um negro e um branco na Europa. Você? Dificilmente a pessoa se associa e amor verdadeiro entre um jovem e uma pessoa mais grande, você entende? Então já sabia uma pessoa se também falava, mas a busca do documento. Ou uma sábala para interesse com aquele senhor que é mais grande, que pessoas ficam a falar milionária ou qualquer cena do tipo, você. Então, e conteúdo de música que você também lançava trabalho justamente de encontro aquele tipo de pensamento que pessoas tinham relativamente àquela foto. Por isso que ninguém quer saber de quem, ninguém quer saber esse nome, você. Nessa gente também no charato ele apanha mano Vanderlei com minha namorada também. Uhum. Que junto não fazia tudo isso. Mas então é apenas uma questão de marketing, né? Yeah, foi só marketing, bro. Foi só marketing, é que foi nada sério. Mas como é que eu tenho a falar a reação das pessoas para a mãe? Tem muitos pelos quais crias de forma até agressivos. Yeah, a relação, a nem da querida, mas sempre não está salita de vídeo opiniões, José. Nunca te agrada a tua leão. Qualquer coisa que não está a fazer, tem pessoas que estão aí de acordo, tem pessoas que estão aí contra, José. Mas está falando um enriqueceu para a mãe de encastar dentro da situação. Fica toda a situação de fora, você nem, né? Ou seja, aquele coisa é cara, verdade, mas também fica tio indignado quanto que pessoas que estão nem aí, ou quanto que se pode firro, se pode cabo com alguém, você entende? Né? Sobretudo, sentado lá nessas casas, nesses telemóvel ou nesses computadores, você entende? Né? Para morrer, mas é tio comentários maldosos, mano. E aí, infelizmente. Tio comentários maldosos, quem fica até pensa. Imagina se aquele coisa era realmente verdade, você? Imagina se mim sabe com aquele senhor mesmo, você entende? E aquele coisa podia apanhar para mim, podia entrar em depressão, whatever, nunca sabia qual que consequência que aquele coisa podia ter, você? Exato. E o que te deixa mais triste para mim, disse Simon Flow, pessoas que estão aí com o que se esse comentário ou se essa opinião por cabo para machuca ou para ferir ou até para estragar uma pessoa tanto a nível emocional como a nível psicológico, quer dizer, aquela que deixa mais triste. Exato, em segundas palavras de Traquinos, não seja uma realidade, mas qual que é a opinião sobre aquele tema lá, Traquinos? Mano, se não falou de início, nunca tem nenhuma legitimidade de julga, você entende? Por isso que sempre inflama aquele música ali, uma música teu sensível, você entende? Então, uma teu atenção na fazer, sobretudo, para não querer nenhuma opinião sobre o assunto e para não fazer nenhum tipo de julgamento pessoal sobre o assunto, entende? Uhum. Então, não é de Simon Flow,
a mim tem os princípios que me defende, a mim me defende amor, você, amor é superior a tudo e qualquer causa que pode existir no mundo, você, mas tem pessoas que pensam diferente de mim. Tem pessoas que para estar feliz é só com alguém que pode proporcionar as condições de vida bom, pode dar uma viagem para o Dubai ou pode levar-se para o hotel ou whatever. Yeah. Aquela é uma opinião pessoal, é o subjetivo e cada alguém está escolhendo aquele que é melhor para ele. Uhum. A mim simplesmente me situa como narrador naquele músico, me conta coisa que me longe, uma certa acontece, uma certa passa, e quando quem está bem, que naquele terceiro parte de música, quem está bem fala de uma forma mais urgente, fala não. Ou seja, não está fazer um crítico, uma chamada de atenção para o nosso estudo. Uhum. Em nenhum momento não podemos fazer um crítico direcionado para boa ou para nhoz. Não fazer para não, tendo em conta que a mim também é um cidadão, que vive na sociedade, e no estudo não tem coisas que não pode melhorar, você. Exato. Yeah. Traquino, se botaste uma seara, se aquele escolhe era verdade, botaste conseguir conviver com a pressão de sociedade. Não está sendo. A mim estou tranquilo relativamente a esse tipo de cenas ali. E. Mocking body flow. Me prendeu as coisas, estou com um olhar de fora, você. Uhum. Yeah, nunca te entra diretamente dentro de assunto, para me enquadra até que aquele coisa está ferindo, você. Então hoje não analisa, então ok, que ele vale a pena levar em consideração, não está leva. Que ele vale a pena levar em consideração, que está nem liga, você. Então se fosse verdade, e é óbvio que também seria um pouco difícil, mas já sabia uma mentalidade com tranquilo. Yeah. Yeah. Hoje é uma questão ali, ainda estou continuo, coisa que não pude esperar. de parte do osso. Que ele é segredo, meu mano. Aquele segredo, é aquele nunca pôde anunciar a Sili, mas também será uma continuação interessante, você. Uhum. E na segunda parte a mensagem também fica mais nítida, isso também será uma mensagem mais dirigida para mulheres, você nem. Então, nunca pude pronunciar mais. Ok, bom. Senão vou descobrir o segredo. Campeão. Não pode deixar alguma cozinha para nós, né? Não. Ok, temos que sair na Campo Verde, por bem para a promoção, meu amor. Yeah, bem para mim termina em álbum. Uhum. E já está quase tá finda, graças a Deus. E para lança já. Para lança, já. Yeah. E álbum está disponível quando? E também que podia anunciar está certo ainda, você, mas Simão Flor já não está na fase final. Uhum. Minha Titiu foi o primeiro single. E também sei mais um single também muito em breve. E depois o álbum também sei. Aquele parte junto com o Traquinho e Ferro Guide, tu fazes parte também, né? E digamos que não. Digamos que não. Que a música foi um teste, você. Uhum. Foi um teste que a mim fez. E para longe, uma hora que pessoas estão recebendo Traquinhos num vertente diferente. E sobretudo com linha de mensagem mais claro e mais direto, você. Foi só um teste que me fazia e funciona de forma que funciona, você. Dessa gente agradeço Ferro Gaita para o privilégio, para aquele um privilégio de fazer música com que é ícone, com um grupo que me dá esse rapazinho no Tobi, você. Exato. E agradeço também a Gugas Veiga que facilita para aquele conexão ali contigo. E é isso. Mas se eu não creio, foi só um single lá. E quando faz isso que não pôde dar conta com os novos trabalhos? E se calhar é detalhes demais, mano. A mim só tem um bocadinho, vamos ajudar lá. É, mas esse álbum também tem 14 faixas, você. Uhum. Também tem 14 faixas, mas não se está dividido. O álbum também será dividido na parte 1 e parte 2, você. Parte 1 também tem 7 faixas e parte 2 também tem 7 faixas também. Não só de fazer assim para moeda. Para moeda, durante a pandemia, eu produzi show. Você vê? Eu produzi, entende? Muitas músicas que chega de fazer. E hoje em dia, já não sabe uma pessoa se calhar com essa paciência. O mercado está tão acelerado que eu também dou pessoas 14 músicas de um mês. Essa toma 2 ou 3 que as outras se deixa para lá. Você percebe? E me tudo que as músicas que. É músicas que entregam, músicas que têm sentimento, músicas que têm energia nele, sobretudo em músicas que têm investimento, como hoje em dia já sabe, um lançamento e tem que ser tudo uma preparação de estrutura, de videoclipe, de áudio, tudo com ideia não atinge qualidade máxima, dizer. Uhum. Então por isso nunca te senti bem
não bem partilho uma coisa só para partilho uma coisa que me faz com tanto amor e que sobretudo me identifica com as coisas. Exato. Então por isso, e não te lança sete naquele primeiro momento, na parte 1, e depois também sai uma sete. Assim para pessoas... Na virada do ano ali. Yeah, assim para pessoas tempo de consumo, sete, depois bem consumir aquele outro sete. Aquele que ele é. Se eu vou falar do trabalho de teu na espaço de pandemia, então eu consegui trazer um proveito nessa fase. Yeah, tchau, mano. Tchau. Graças a Deus. Graças a Deus, não trazer o proveito. Vamos fazer muita música, vamos fazer tchau parcerias com altas que sempre um gajo admira esse trabalho. E não produz tchau. Uhum. Não produz tchau, graças a Deus. Já. Em termos de show, ali na Cabo Verde, por enquanto, gostaria? Já não tem agenda, mano. Já não tem agenda. E não também não sei já para dias ali. E pessoal já está a fazer contacto também. Já não está só no palco. Fé em Deus. Bom, Traquinos, eu não te agradeço a boa presença ali. Qual que é a boa mensagem, fiel, que tu gostaria de deixar para os fãs? Mano, a mensagem é agradecer a todo alguém que tem sabido ter o suporte incondicionalmente. Você. Agradeço primeiramente a Deus, agradeço a família, agradeço a equipa, que me ensinou a fazer quem já sabe. Agradeço a todo alguém que se envolveu comigo naquele trabalho ali e, sobretudo, agradeço aos fãs que saíram da suporte incondicionalmente para todas as pessoas que mesmo sem saber de qual era a razão por detrás daquela foto que não publica, sabe lá, te defende, sabe lá, te dá esse feedback, você. Agradeço também a todo alguém que, de uma certa forma, contribui, mesmo que negativamente. Se me está falando, fala bem ou mal, mas fala de mim. Yeah, exato. Que contribui mesmo que de uma forma não positiva, mas para toda aquela campanha de marketing que não planeja, que acaba para dar certo, e ainda pedi desculpa para mim. Hoje também tive alguém que sinto enganado. Tive alguém que sinto uma hora que brinca coisa ou qualquer cena do tipo. Ainda pedi desculpa para mim, que não era nenhum momento que foi a intenção, bezé. E aquela mano, obrigado, sonho se continua vivo, álbum está no caminho também. E isso é muito trabalho bonito para sair, eu se fico atento, eu se consumo em atitio. E já não sou para ali de novo.